Poucos assuntos são mais importantes para quem se preocupa com a saúde da nossa democracia do que a tsunami de fake news que vem por aí nas eleições presidenciais. Outro tema bem sensível é a lei que o Palácio do Planalto quer aprovar no Congresso, impedindo as plataformas de internet e redes sociais de excluir conteúdos falsos ou com incitação à violência, por exemplo. Mecanismos de reconhecimento facial espalhados na segurança pública vêm causando prisões de inocentes por conta do viés racista do algoritmo. Sem falar na invasão de privacidade. Todo dia, uma infinidade de aparelhos e programas capturam nossos dados e devassam nossa vida. São questões complexas, mas felizmente tem muita gente trabalhando para resolver. E a Ana Carolina da Hora, mais conhecida como Nina da Hora, é uma dessas pessoas. Embora ela se defina como uma hacker antirracista, a Nina é bem mais do que isso. Com apenas 26 anos, essa moça negra, criada por duas mães em Duque de Caxias, se tornou uma das especialistas mais ouvidas pelas plataformas de internet no Brasil sobre racismo, direito à privacidade e acesso à tecnologia. Além de ser formada em ciência da computação pela PUC do Rio, a Nina é colunista do MIT Technology Review Brasil, faz parte do Conselho Consultivo do TikTok e também do Conselho de Especialistas que assessora o TSE para as eleições de 2022. Eu espero que eu consiga contribuir de alguma forma para que a gente altere esse cenário, pelo menos até março de 2022. Não podemos deixar para alterar esse cenário só em outubro, não. Ah, e a Nina tem 7 cachorros, então os latidos que você vai ouvir aí no programa são uma participação especial dos convidados que ela trouxe para nossa conversa. Vem com a gente, eu sou a Malu Gaspar e esse é o Malu Tá On. Nina da Hora, tô muito feliz de ter você aqui comigo, até porque eu vi nas suas redes que você não estava mais aceitando convite para entrevista nenhuma, menina. E, gente, a Nina é tão pop que ela tem até lista de entrevistas com ela no Spotify, então ela é muito famosa e por isso eu tô muito feliz que você tá com a gente. Super obrigada por ter aberto essa sessão para mim. E eu começo te perguntando, Nina, você tá on? Obrigada pelo convite, Malu, eu tô super on. Né? Tento ficar escondida nas redes sociais, mas sempre on. Sempre ali observando, dando like nos conteúdos interessantes. Só espiando, né? E eu queria começar pela questão da moderação de conteúdo nas redes sociais. É uma discussão que está rolando hoje no Brasil que diz respeito à mudança que o presidente Jair Bolsonaro quer fazer sobre a Lei Geral de Proteção de Dados. Ele quer impedir as plataformas de tirarem dos seus conteúdos fake news e outras coisas, manifestações antidemocráticas ou sei lá, que possam causar problema à saúde coletiva, por exemplo. Ele quer impedir que isso seja possível. Então, existe essa discussão... que é uma discussão muito, muito séria, né? A alegação deles é que é uma afronta à liberdade de expressão. Essa questão da moderação nas redes, ela é eficiente se as plataformas quiserem? Como que esses robôs são programados? Explica pra gente como é que é isso. Primeiro, eu vou começar com uma crítica à própria moderação que a gente tem hoje nas redes sociais. A gente não tem uma rede social que foi criada aqui, que se expandiu para outros países. É ao contrário. Nós temos redes sociais que foram criadas em outros lugares, sobretudo nos Estados Unidos, e que se expandiram para a América Latina. Essa expansão, claro que vai trazer um modelo que não é um modelo daqui. Vai trazer um modelo estadunidense. Uma ideia de liberdade de expressão que é dos Estados Unidos, uma ideia de como que você vai reconhecer o racismo que é dos Estados Unidos. Então, acaba que... a gente precisa, e eu já falei isso internamente nas consultorias, de que a gente precisa entender que esse modelo está começando a ficar muito ineficiente com o desenvolvimento da sociedade. E vai ter que ser repensado... O modelo de moderação, você disse. O modelo de moderação. Ele não funciona. Exato, ele está ficando ineficiente com a quantidade de dados, com a quantidade de coisas acontecendo ao mesmo tempo. E aí a gente tem ali redes sociais que tem grupos... com pessoas, primeiro, com pessoas que filtram a partir dos algoritmos, que filtram anteriormente, o que vai ser moderado ou não. Mas a gente também tem redes sociais e tem plataformas que elas estão com um grupo de pessoas fazendo isso na mão. Mas então, nesse ponto, você concorda com o Bolsonaro que a forma como a moderação é feita pode, de fato, tolher a liberdade de expressão? Aí que eu chego na minha discordância com ele. Hoje em dia, o fake news morre por si só, não vai para frente. Não precisamos de regular isso aí. Deixemos o povo à vontade. Está sendo usado um argumento que todos nós já sabemos e que está sendo falado há muito tempo, que é o argumento de que nós temos consciência de que a moderação de conteúdo hoje tem vários problemas porque você tem uma quantidade muito grande de análise. Por quê? As pessoas estão distorcendo o que é liberdade. Ah, não, eu tenho liberdade de falar isso. Cara, mas você está ferindo o outro. Você está incitando a violência. Mas tem algoritmo para segurar em alguns casos. Funciona, tem algoritmos e tem pessoas, os seres humanos. Assim, seres humanos nesse caso é muito importante. O que você está dizendo, deixa eu ver se eu entendi. O que você está dizendo é que é falho, mas não que não seja necessário. Exato. Porque o que passa de brecha, as brechas que dão para essa falha são brechas que a gente está trazendo para resolver no legislativo do Brasil. Eu não posso falar aqui dos outros países, mas no Brasil, o que está correndo, as organizações de direitos digitais e direitos humanos, elas estão muito inclinadas a ajudar as redes a entender esse caminho, a refazer esse caminho, a repensar. Então, aqui, consultorias e cursos para os moderadores de conteúdos, para falar como que ele vai diferenciar racismo e discriminação, de como que ele vai tratar casos de homofobia, de LGBTfobia nas redes, como que eles vão tratar casos de incito à violência aos direitos humanos, a uma pessoa específica, a pessoas com deficiência. Então, assim, por mais que exista a brecha, está existindo o correr atrás para resolver isso. Quando você pensa um projeto de lei como esse que está sendo colocado, que eu acho que agora vai ser votado, não sei, porque tem uma frente que está muito forte combatendo isso, que eu concordo com as pessoas dessa frente, eu sei o esforço que elas estão fazendo para derrubar, né, para derrubada de vez dessa ideia, ela traz um lugar de que, peraí, não vai ter moderação, eu posso fazer o que quiser. Esse fazer o que quiser vai de contra ao que a gente está colocando de democracia também. Imagina, quero fazer o... Nossa, eu vou sair aqui e vou fazer o que eu quiser no Twitter hoje. Ninguém vai me parar, ninguém vai fazer nada comigo. Eu posso... É a barbárie digital. Barbárie digital. Então, assim, isso. Pra mim, não... Quando eu li isso, eu falei, cara, não é possível. Isso é como se fosse cortina de fumaça. Joga isso, todo mundo vai achar um absurdo. Enquanto isso, a gente vai continuar incitando, a gente vai continuar investindo em robôs, em grupos e lugares que vão estar incitando essa violência em grupos, principalmente grupos vulneráveis. Então, isso, às vésperas da eleição, né? De 2022. Às vésperas da eleição. Então, é muito complicado você ver que estão pegando as brechas que existem na moderação de conteúdo e transformando em argumentos para que a única forma de você lidar com rede social seja tornando permissível a agressão a outras pessoas sem qualquer tipo de consequência. Você também é consultora do TSE, faz parte de um grupo de especialistas que o TSE chamou para discutir essa questão da eleição. E assim, eu já até chamei aqui para o programa, já veio a Aline Osório do TSE, que admitiu, inclusive, que essa questão das fake news é um problema insolúvel, porque você tem as fake news se espalhando numa velocidade muito maior do que as notícias verdadeiras em plataformas que são grátis, né? WhatsApp, YouTube, de difusão grátis, quando as notícias muitas vezes têm paywall, então você tem uma competição desigual pela atenção e pelo acesso a essa informação. E, ao mesmo tempo, você tem o desafio de fazer eleições limpas. Você que estuda isso, a gente está falando disso o tempo todo, qual é a chance de as eleições de 2022 serem um pouco mais limpas do que as de 2018? Quais são os riscos? Me fala um pouco sobre como você está vendo essa questão e como vocês estão lidando com isso lá no TSE. Olha, foi ótimo você trazer até que a Aline já participou já trouxe esse ponto. Aqui, pô, eu tô minha filha. Cara, muito honra, trazendo pessoas aqui. Olha, essas falas, assim, não só da Aline, mas é uma fala constante da gente, como um todo, é muito difícil lidar e a gente não tá vendo uma solução hoje. Imagina que daqui a 50 anos a galera vai abrir revista, jornal antigo, se tiver internet, vai abrir os arquivos e vai falar assim, gente, como que essa galera não pensou na solução que tem hoje? Porque essa galera tava... Quando você vive... Que gente burra. Gente burra. Não, quando você vive um momento... Eu até falei outro dia, eu tô com vontade de viver momentos históricos. Eu quero uma pausa, galera. Por favor, universo. Uma pausa. A gente tá cansado de momentos históricos. Eu também, tamo junto. Não aguento mais momento histórico. Todo dia, você 24 horas por dia vivendo momentos históricos. A gente vivenciar isso, né? E ao mesmo tempo estudar isso é muito complexo, porque as soluções estão sendo construídas. E quando a gente fala de construção, elas estão totalmente passíveis aos erros que vão acontecer no meio desse processo. E as fake news, o combate à fake news, no início, começou como algo muito tecnológico. Robôs identificando palavras, identificando perfis falsos, etc, etc, etc. Começou como algo muito tecnológico. Os estudos foram avançando e nós tivemos aí, o que eu acho maravilhoso, mais, né, pessoas das ciências sociais, pessoas da filosofia, galera da comunicação participando dessas construções agora e trazendo esse outro olhar. Gente, peraí, a gente está falando com a vozinha do WhatsApp. A vozinha do WhatsApp acredita naquela mensagem, mas ela está acreditando porque a pessoa que está enviando é uma pessoa confiável. Ficamos sabendo agora que o presidente da República, Jair Messias Bolsonaro, resolveu agir. E, a partir de agora, o Brasil está em estado de sítio. Desculpa. Eu acho que vai ser um desafio, só que é um desafio que a gente já conhece. Em 2018, vou ser muito sincera, as pessoas não conheciam o desafio das eleições. O que foram atropeladas pelo digital, por tudo. Não era, era falado, mas quem tinha que tomar as decisões mesmo, quem estava à frente de grandes, do momento da eleição, não estava assim, poxa, isso vai acontecer, mas não vai impactar não. O digital atropelou 2018, não só o Brasil, como vários outros países, com a forma que foi feita. Então, hoje... Agora você acha que isso já não vai acontecer. Atropelados assim, não seremos. Atropelados a gente já está sendo. Não tem como mais. Se atropelar mais a gente, eu não sei mais o que pode acontecer. Então, assim, o que eu acho é que a gente agora conhece o desafio e acredita nas dificuldades. E acredita que pode ser possível, novamente, a gente ter uma quebra da democracia. Que a gente está vivendo hoje, a gente está tentando resgatar a nossa democracia. Tá um desespero. Eu nunca pensei que aos 26 anos eu ia ter que falar, peraí, gente. A gente vai estar participando de algo para salvar a democracia, para resgatar a democracia. É esse momento que a gente está vivendo. Então, ser transparente, para mim, tem um lugar aí da coletividade também. Só que essa coletividade, como que ela pode ser pensada com cidadãos que estão desacreditados do Brasil? Né? Porque... Esse desacreditar do Brasil foi o que fez acontecer o que aconteceu em 2018 também, contribuiu. Então, tem aí um lugar da transparência que é de uma reeducação pautada a partir da perspectiva digital também, de como que você vai tornar acessíveis as informações sobre as eleições, né? E dizer, urnas eletrônicas não são conectadas à internet. Sabe, quando eu li que estavam divulgando uma fake news como essa, eu falei assim, gente, então você... É um estudo, é tão difícil, porque é um estudo de que você sabe que a população brasileira... Nós temos vários problemas de acesso à educação, acesso à informação e acesso à internet. Se aproveitam disso para gerar as fake news também. Então, a gente vai ter que pensar muito de um lado da educação, de você... da gente parar e, assim, como parte da comissão é algo que tem muitos professores na comissão, isso vai ser ótimo, né? Que você tem um olhar de que, peraí, gente, não é só a tecnologia em si. Eu espero que eu consiga contribuir de alguma forma para que a gente altere esse cenário, pelo menos até março de 2022. Não podemos deixar para alterar esse cenário só em outubro, não. ano mesmo, a gente viu casos de pessoas presas injustamente na Bahia por serem negros, e no início desse mês foi solto até um produtor cultural, imagino que você tenha tomado contato com esse caso, o Gustavo Nobre, que tinha sido preso porque a vítima de um assalto viu a foto dele no Facebook e deduziu que ele era o assaltante, simplesmente assim, era uma pessoa negra, provavelmente o assaltante era negro, e a pessoa chegou a essa incrível conclusão. No dia 2 de setembro de 2020, Gustavo foi informado que deveria ir até a delegacia para prestar novos esclarecimentos sobre o caso. Foi espontaneamente ao local e lá havia um mandado de prisão em seu nome. Será que um jovem branco teria esta mesma trajetória? Será que estaria preso? São coisas diferentes, né? As redes e os mecanismos de reconhecimento facial, mas veja se eu entendi bem, a gente está falando de algoritmos nos dois casos, certo? Então eu queria que você me explicasse como esse viés racista e muitas vezes de gênero, de outras formas de identificação, opera nos mecanismos de reconhecimento facial e nas redes. Ótima pergunta, Malu, porque muitas pessoas, inclusive eu no início dessa pesquisa, tinha dúvidas nessa transição, né? Como que o viés está acontecendo no reconhecimento de imagens em redes sociais, imagens que muitas vezes nós postamos, né? Nós estamos divulgando, e como que ele acontece no reconhecimento facial, que ele se origina no reconhecimento de imagens. Então eu vou fazer uma divisão aqui entre reconhecimento de imagens e o reconhecimento facial, que usa uma imagem de um rosto, mas que normalmente acontece em tempo real. O reconhecimento de imagens, ele usa algoritmos, né? Muitas vezes algoritmos que vêm aí da aprendizagem de máquina, então são algoritmos treinados para reconhecer diversos pontos importantes do nosso rosto ou do objeto, né, que vai ser analisado, e ele vai extrair dali resultados, vai extrair dali possíveis interpretações e possíveis tomadas de decisões que podem ser feitas por um ser humano, né? Então, tem ali uma intervenção humana, desde a coleta dos dados, das imagens, vamos dizer assim, até nesse caso de rede social, você tem uma base de imagens pré-coletada, pré-organizada, e aí você usa para você tentar entender se essa pessoa mesmo. É um exemplo muito interessante, é a anotação que o Facebook faz quando você posta foto com um amigo que você já postou outras vezes. Ele automaticamente marca a pessoa, né? Então, isso é um treinamento. Identifica e te mostra. Identifica e te mostra. Esse é o treinamento do algoritmo de imagens. O reconhecimento facial, ele já é uma tecnologia que a preocupação dele é o seu rosto, né? Os pontos importantes, muitas vezes ele começa a analisar pelos olhos. Depois ele vai descendo um pouco para perto do nariz, enfim, ele vai procurando também marcas expressivas para dizer que você é você mesmo. Isso também usa o treinamento de algoritmos, né? Você vai ter ali uma base, você vai treinar aquele algoritmo para reconhecer rostos, diferentes rostos, e aí ele vai dizer o match, vai fazer o match, que nós chamamos de match, dizer que você é você mesmo. O viés racial, ele pode estar nos dois casos, porque ele é um viés que vem de nós, né? Vem dos seres humanos. Ele não é um viés que nasceu, alimenta o algoritmo, que alimenta o algoritmo, exatamente. Ele não nasceu com o algoritmo, ele nasceu já com a nossa sociedade. E aí a questão hoje da discussão é que ele pode acontecer em diversas etapas. Então, às vezes, é muito difícil identificar qual etapa que o viés racial iniciou esses resultados negativos. Como assim? Tipo, na hora de botar as fotos, que são a base, ou na hora de desenhar a forma? Como é que são essas etapas? Tem a etapa de captura, que pode ser feita por um celular, uma câmera de celular, ou uma câmera normal, ou a câmera de vigilância dos estabelecimentos. Né? Você citou o caso do produtor cultural, o Gustavo, mas teve um caso também do Raoni, que é cientista de dados da IBM, ele estudou na PUC também e fez também o mesmo curso que eu fiz, e recentemente o Raoni passou por essa situação, o reconhecimento fotográfico. Pegaram uma foto dele e acharam que ele fosse o suspeito. E ele ficou preso por algumas semanas ou um mês, se eu não me engano. Quer dizer, é muito mais frequente, né, do que a gente imagina. Muito assim, mais frequente. A gente não fica vendo isso no dia a dia, mas está acontecendo, né? Está acontecendo, e no Brasil tem aumentado muitos casos, no Rio de Janeiro também. E aí essa etapa que eu estou citando, esse exemplo, é a etapa de captura. É ali quando você tira a foto da pessoa ou você coloca a foto de alguém na frente da câmera, né? E diz assim, não, é essa pessoa aqui. No caso do Raoni, a câmera estava no estabelecimento, não dava para ver o rosto da pessoa direito e assumiram que ele era o Raoni, porque eles foram olhar as fotos da base que eles tinham. A segunda etapa é a análise do rosto. Então, beleza, capturei a sua imagem, você passando ali, sei lá, no aeroporto, capturei você. Agora eu quero fazer a análise do seu rosto, eu quero saber quem é você, como que seu rosto está sendo construído, quais são as marcas importantes do rosto para dizer que você é você mesmo. Depois dessa análise, você vai buscar, você vai tentar fazer um match. O que é essa tentativa? Você vai buscar na base de dados de rostos, né, que você tem acesso, para verificar quando que o match acontece, quando que ele identifica que você é você mesmo e se você faz parte de algum grupo de risco, etc. É isso que eles estão meio que vendendo junto com o reconhecimento facial. E, por último, vem o match, né? Vai lá dizer, não, você é você mesmo. O problema dessas etapas é que o viés racial pode acontecer em todos esses momentos. Tanto na pessoa que está fotografando ou na imagem que está sendo coletada, como o caso do Raoni, na análise que está sendo feita, porque o modelo pode identificar de forma errada, sei lá, uma marca de expressão que é parecida em dois rostos e dizer que aquela pessoa é a culpada. No caso do Raoni, dava para a gente ver no queixo que os queixos eram diferentes e que tinha sido identificado como se fosse a mesma pessoa. Pode acontecer no match final, o modelo, né, a imagem, ela é treinada, você vai passando vários rostos, e o algoritmo vai entendendo, ah, isso aqui é um rosto, isso aqui não é. O que identifica o que tem no rosto, etc. Isso aqui é uma pessoa branca, uma pessoa negra. Agora, se sua base não tiver a quantidade suficiente de diversidade das imagens, você também vai sempre assumir, por exemplo, que aquela pessoa negra não faz parte de lugar nenhum. Quando você consegue identificar uma pessoa negra, você está sempre identificando ela como suspeita de algum crime. Por quê? As bases que a gente usa são bases que já têm um viés, não precisa aqui nem aprofundar a problemática que a gente tem na segurança pública do Brasil, dos erros e das imagens que são coletadas de forma não transparente, e aí faz com que essa base seja usada, essa base já está enviesada. Quer dizer, as bases para pessoas acusadas de crime têm mais fotos de pessoas negras. E por isso, quando você vai... É isso, né? Para traduzir de uma forma... E aí, quando você identifica um branco, o que você está me dizendo é que a tendência para os brancos é que a identificação seja mais precisa. Por exemplo, eu e uma outra pessoa branca de cabelo enrolado e tal. É mais fácil me distinguir de uma pessoa branca de cabelo enrolado do que se fosse uma pessoa negra com outra pessoa negra. Sim, porque muitas vezes o próprio cabelo identificado, principalmente no reconhecimento das imagens e rede social, o cabelo de pessoas negras é identificado com um teor pejorativo. Então, recentemente, no Google estava identificando o cabelo de mulheres crespo como se fosse bombril, se eu não me engano. Essa era a ideia que o algoritmo estava trazendo. Sempre está com legendas e notações negativas, que já levam a dar a entender que aquela pessoa na sociedade está cometendo algum ato ilícito. Então, hoje, nós temos aí uma tentativa de algumas organizações em tornar a base de dados disponíveis na internet, na rede, mais diversas. Essas mudanças que vêm sendo feitas, se é que vêm sendo feitas muitas mudanças, elas estão adiantando? Elas estão ajudando a suavizar esse problema? Olha, não. Quando eu tenho que fazer... É até legal você falar isso das consultorias, porque em relação ao reconhecimento facial, eu sou muito... no momento, eu sou muito pragmática. E no sentido de que a solução ela não vai ser técnica, né? A gente tem aí uma disseminação na sociedade agora de que problemas da sociedade vão ser resolvidos com tecnologia. Ou problemas que a tecnologia está ajudando a gerar vão ser resolvidos com mais tecnologia. Então, em relação ao reconhecimento facial, eu sou muito, muito assim... Não tenho problemas em dizer que eu sou a favor do banimento. porque... Pois, eu ia te perguntar isso. Vai, explica por quê. Porque eu acho, para mim, uma coisa assim, será que adianta? É viável? Porque tá aí, né? São 20 estados brasileiros usando o reconhecimento facial nas mais diversas aplicações. Muitos governadores pagaram os tubos pelos sistemas de reconhecimento facial e eu duvido que eles vão querer voltar atrás. Então, me diz, adianta? Por que que você defende isso? Então, vamos lá. Eu defendo o banimento porque, primeiro, que a sociedade não está preparada, claramente não está preparada para uma tecnologia que reforça alguns estereótipos que, historicamente, eles deixavam os grupos mais vulneráveis, ainda mais vulneráveis e mais fáceis de serem controlados ou colocados em situações assim, horríveis de se viver. E o segundo caso é que é uma tecnologia que ela traz a vigilância muito forte. E a gente está caminhando para uma sociedade cada vez mais vigilante. Quando você tem acesso, né, a esse tipo de dado, que é um dado biométrico, é um dado que identifica quem é você, é um dos dados mais difíceis de serem burlados, e por isso que a gente vê tanto governador, tanto prefeito, tanta gente investindo na tecnologia de reconhecimento facial para a segurança, porque realmente é uma tecnologia, é um dado muito pessoal. É um dado muito difícil de eu conseguir burlar você. É como se fosse uma digital. É como se fosse uma digital, exatamente. Só que o que adianta haver esse investimento se eu tenho que abrir mão da minha liberdade, da minha privacidade? Isso é um paradoxo para a nossa lei. Porque na nossa lei nós temos lá definido liberdade de expressão, nós temos a privacidade definida e nós temos a LGPD. No momento, a batalha que eu estou travando mais forte é tirar isso da segurança pública. Agora, nessas outras tecnologias, nesses outros usos que você falou, o iPhone estão usando para permitir que funcionários entrem ou não nas empresas, por exemplo, ao invés de você usar a carteirinha. Tem uso na escola. Tem escolas que já estão alterando a chamada para reconhecimento facial. Nesses outros casos, aí a gente tem que ser... Aí que entra o meu lado mais ligado à cultura hacker. Não que eu vou hackear banco, nada disso, não tenho tempo. É isso, não, nada disso que eu tô... Não é isso que eu tô falando. Você não, né? Mas gente, não é isso que eu tô falando. Daqui a pouco vai no Twitter. Nina da Hora disse que vai hackear. Não é isso. Aí o que entra o meu lado hacker. Esses outros mecanismos não tem como serem atacados com o mesmo discurso que está sendo feito para a segurança pública, do banimento. Por exemplo, numa escola, está usando reconhecimento facial, mas os pais assinaram isso? Os pais estão de acordo? Os pais sabem para onde os dados estão indo? As crianças têm uma diferença, faixa etária? Como que você está trabalhando isso? Tudo isso tem como ser questionado. Tem como ser questionado para entender. Você está usando só por usar? Ou você está construindo esse caminho que a qualquer momento... Tem uma razão. Exato, uma razão. Qualquer problema que der, você sabe como vai resolver. Porque você construiu esse caminho e o objetivo de usar essa tecnologia. Então, nesses outros mecanismos, o que eu tenho estudado muito é justamente se eles liberam ou se eles estão compartilhando a forma que eles estão fazendo isso. Mas eles não podem compartilhar os dados, porque uma base de imagens, esse tipo de informação de forma livre, também causa problemas. Então, nesses outros mecanismos, a minha preocupação é muito mais ligada à transparência. E aí não é tanto vou banir o reconhecimento facial do uso do iPhone. Gente, pelo amor de Deus, a Apple já é trilionária. Eu já fiz um estágio... Nina da Hora contra Apple. Pelo amor de Deus, eu já fiz estágio no laboratório deles. E eu vou virar e falar assim, olha, gente, agora, alô, sou a favor do banimento, tira isso do iPhone, acabou. Não. E nessa experiência no TikTok, o que você já pôde... O que você já fez ali no TikTok? Não, essa experiência do TikTok, a gente teve alguns problemas recentes, que foi o caso do suicídio, né? A partir de comentários da plataforma, do jovem Lucas, que aconteceu recentemente. Então, ali eu expressei publicamente o que eu estava sentindo e internamente a gente também colaborou nos caminhos possíveis para que isso não aconteça para as outras pessoas. O que estava acontecendo? O que aconteceu foi que o jovem Lucas tinha feito um vídeo com um amigo e ele recebeu muitos comentários homofóbicos, horríveis. E isso acabou fazendo com que ele se suicidasse. Só que... E esses comentários, né, esse tipo de atitude, a gente vê em todas as redes sociais. O tempo inteiro. E as pessoas não conseguem entender que isso, na vida real, impacta as pessoas, impacta como elas estão se vendo. Muito. Impacta demais. Imagina para um jovem. Então, eu me expressei publicamente o que eu achava, mas internamente eu também estava acompanhando o caso com o TikTok, e eles também estavam acompanhando desde o início. Mas há um espaço ali no TikTok, e no TikTok Brasil, que é o que eu trabalho mais especificamente, um espaço de que você não quer que a rede seja tóxica, ou mais tóxica, ou quer rever a toxicidade que acontece na rede, principalmente para os jovens. Então, tem equipes, tem pessoas ali do Brasil muito inclinadas a entender, por exemplo, cara, a questão de moderação de conteúdo, que é complexo, né? Como que você vai moderar conteúdo com a lei do país, um aplicativo que não foi criado aqui, está criado fora. E tem a sede que não é do Brasil, mas você tem equipes do Brasil trabalhando com isso. Então, eu vejo ali pessoas interessadas em tornar aquela plataforma e aquela rede menos tóxica e menos nociva para a maioria do público que usa, principalmente os jovens. Então, por isso que eu aceitei estar mais próximo. Agora me diz uma coisa que eu fiquei intrigada. Você não usa o WhatsApp, você não usa Google Drive. Para falar com você, eu tive que ir no SMS, fiquei lá, procurei você no Telegram, procurei você em um monte de lugar. Me conta um pouco. O que é isso? Nós não temos que confiar em nada disso. Eu fiquei preocupada, porque eu sou uma WhatsApp, eu viciada, sou cracuda de WhatsApp, e uso, faço tudo no Google Drive. Me explica aí, o que é isso? Cara... Tô ferrada? Quais são os riscos aí? O meu processo com o WhatsApp, desde 2014, outro dia eu compartilhei um tweet de 2014 comigo falando assim, eu não aguento mais o WhatsApp. Isso estava em 2014, está em 2021. 7 anos atrás. Eu já não aguentava mais. Então, assim... Mas a segurança é o problema? A segurança, mas também o mental, né? Parecia que eu nunca conseguia fazer nada sem estar ali conectada no WhatsApp. Tinha isso. Mas a parte das mensagens e da privacidade, também por conta... não só porque é associado ao Facebook e tem toda essa discussão do que eles têm acesso ou não, do que é aberto ou não, quando solicitam, o que é de fato secreto no que está sendo conversado ali. Então eu comecei... Você não confia que tem criptografia de lado a lado, como aparece na mensagenzinha ali pra nós? Eu confio que tem a criptografia. Eu não confio que... É no que eles estão dizendo de que isso não é aberto, não é compartilhado com outras empresas parceiras e deles. Eu ainda tenho meu pé atrás. O Facebook me dói porque hoje, mesmo que os jovens não estejam muito lá, é a rede social mais acessível. E o WhatsApp também. O fato de você ter pessoas que possam mandar áudio, você ouvir em outras velocidades, você pode pagar coisas ali, mano, obviamente isso ajuda todos os ambulantes. Mesmo. É um conforto e ajuda os ambulantes, por exemplo, que estão fazendo esse corre durante a pandemia. Ajuda as pessoas a lojas digitais. Então, eu entendo a importância, o que me dói é a gente não ter uma transparência dessa segurança da informação do Facebook. É isso que me dói. Mas se a gente souber ter o controle do que a gente quer compartilhar, a gente começa a ficar com menos receio do que está desse lugar do vazamento, desse lugar da segurança. Nas matérias e podcasts que eu li a seu respeito, eu percebi que existe uma certa dificuldade em te definir. Quer dizer, se você é cientista da computação, se você é programadora, se você é hacker, se você é hacker antirracista, enfim, como é que você se define? Você é uma hacker? Você gosta de ser vista como uma hacker? Qual é a sua definição de você mesma? Eu me defino como hacker antirracista, né? A cultura hacker, ela é uma cultura que vem de um lugar de que, olha, se tem um padrão que está sendo colocado para você, mas que é um padrão fora do seu contexto, fora da sua realidade, fora do seu acesso, como que você olha esse padrão e como que você ressignifica esse padrão para que você se torne parte do que você quer construir ou do que você quer estudar, de como que você quer evoluir dentro da sociedade. Porque as pessoas vão mudando, né? Então, até na educação mesmo, eu brinco com os meus professores, eu estou saindo, eu falo assim, olha, cuidado, a geração que está vindo agora, que veio depois de mim, é uma geração que, não é uma geração que vai ficar argumentando por muito tempo em sala de aula, não. É uma geração que já começa na primeira aula dizendo, vem cá, a gente vai estudar autor negro aqui, a perspectiva que a gente vai ver aqui é uma perspectiva o quê? Da Europa. Minha irmã entrou recentemente na universidade. A minha irmã falou que essas perguntas foram feitas na primeira aula para a professora. Então, assim, sabe? É uma geração que já está vindo, que está se impulsionando e que já nasceu depois da era que isso era... Então, ser hacker antirracista é o quê? É você disseminar esses conceitos mais do que invadir códigos, que entrar em... É isso? Exatamente. Vai o hacker antirracista, ele não necessariamente fica aquela coisa que a gente tem, entrou no sistema, invadiu, exato, não sei o quê. Exato. Não é isso, exatamente, não é isso. Não é isso. Eu até costumo dizer, gente, eu estudo a inteligência artificial de forma crítica, pensando em como tornar isso decolonial. Como que eu consigo construir algoritmos a partir de uma perspectiva que não seja de um homem branco. Como que eu posso fazer isso? É isso que eu estou estudando. Entendi. Isso parece que vai ser... Essa é a missão. Isso vai acontecer amanhã? Não. Isso não vai acontecer daqui a 5 anos. Eu estou construindo isso e pensando nos materiais e tornando acessível para que deem continuidade, né? Então, eu me defino assim. E você tem também um podcast sobre cientistas negros, né? O Ogunhê, que se diz, né? Salve, salve, galera! Mais um episódio do Ogunhê na área. Hoje, o nosso querido cientista nasceu em Moçambique. Mas antes de eu chegar e começar a falar aqui do cientista, como sempre, eu vou contar um pouco da história de Moçambique para vocês. Que procura dar visibilidade a esses personagens tão importantes. Quando criança, você pensou que você ia se tornar uma cientista? Como é que foi essa escolha para você? Você pensou nisso? Não, eu sempre pensei, a única questão que teve, assim, quando criança eu sabia que eu queria estar na ciência da computação, eu não sabia que tinha esses nomes. Quando eu descobri os nomes, eu falei, mano, agora ninguém me segura mais. Aí quando eu passei pra computação, minha mãe falou, minha filha é muito homem branco, e você é uma pessoa que você vai debater, você vai questionar. Tem certeza? A saúde mental, isso aqui minha mãe falou. Eu venho de uma família de professores. Ela pensou que você ia sofrer. Ela pensou, eu falei, não, mãe, vou sofrer. E sofri quando sofrendo. Mas assim, gente, parar não vai acontecer. Isso não tá no meu planejamento. Agora, todas as outras dificuldades que eu passei e que continuo passando, é isso. Algum dia vai ser documentado. Eu brinco com os meus amigos. O que eu não posso postar no Twitter, eu tô documentando. Aí, quando eu tiver 80 anos, eu lanço uma biografia não autorizada eu mesma. E já vai estar aqui, ó. Já vou estar com 80 anos, mano. Quem vai me questionar? Pronto, que se dane, joga no ventilador. Tá isso, o ano tal, aconteceu isso. Então, assim, isso tá sendo planejado. Mas, realmente, foi difícil. E por isso eu criei o podcast. Porque eu não tinha acesso a cientistas negros da computação. A minha família é de professoras, mas todas professoras das ciências humanas. Não tinha acesso a isso. Então eu falei, cara, como que eu não tenho acesso e existe? Não é que não existia. Ah, não, gente, sempre existiu, eu só não tinha acesso. Então eu comecei a fazer o podcast com os cientistas que eu estava encontrando, né? Que eu encontrava, eu falei, vou contar a história desse, vou contar a história desse. Então é meio que nisso, é um podcast diário. Ele vai sendo construído assim aos poucos e conforme eu vou pesquisando. Nina, adorei o papo. Acho que eu cobri tudo, mas também a gente fala tanto que se ficou alguma coisa para trás, paciência, né? Vem cá, obrigada, muito obrigada por ter aberto uma exceção na sua super atribulada agenda. Esse povo, celebridade é fogo, mas tudo bem, te agradeço demais. E obrigada por estar no Malu Tá On. Quando você for divulgar a sua autobiografia proibida, a sua autobiografia não autorizada, nós estamos aqui no Malu Tá On para receber, tá? Quero que você conte em primeira mão no programa, tá bom? Não, ótimo, ótimo. Muito obrigada, Malu. Adorei o papo, adorei as perguntas também. Então, muito obrigada aí, galera, pelo convite. Foi tá bom ter aberto a exceção para participar. A gente se vê por aí. Ah, é. Agora eu que agradeço, tá bom. Um beijo então, querida. Obrigada. Beijão, até mais. Tchau, tchau. Até mais. Tchau. Esse foi o Malu Tá On. Além dos áudios do Grupo Globo, nesse episódio a gente usou uma sonora da Mídia Ninja, com a voz do Caetano Veloso, e um trechinho do Ogunhê, o podcast da Nina da Hora. A direção foi da Fernanda Pontes e do Vitor Carvalho, captação de áudio do Gustavo Angelés, edição do Vitor Carvalho, olha ele aí de novo, produção de Johanna Heller e Mariana Carneiro e desenvolvimento da Amper Podcasts. Eu sou a Malu Gaspar e encontro você no próximo programa.